Meus amigos, a parada aqui hoje é o seguinte. Mano, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Simplesmente falei que tomate, tomate, vamos fazer umas ridezinhas aqui, vou te ensinar a tática chinesa milenar dos anos mil, aonde, né, existem segredos obscuros. Mentira, não, não, falei nada disso, mas a parte da ride é verdade. E aí eu tava simplesmente pegando da minha conta, né, minha continha essa aqui é maravilhosa, minha conta de pro. Muita gente falou para não pegar o, o uma coisa, né? Porque eu postei um vídeo Uns dias atrás, onde falava da skin do tomate, né? Que eu tinha esquecido, né? É. é eu, eu não entendi um comentário lá, enfim. Eu, eu às vezes gosto de responder os comentários em vídeo, porque às vezes a, a dúvida de um é a dúvida de muitos, né? E basicamente uma pessoa falou isso e aquilo, mas antes de tudo, você quer ter sorte? Quer conseguir a Dragon na sua loja aleatória? Deixa o like, porque reza a lenda. Quem deixa o like, quem espalha amor aqui no canal, se inscreve. Consegue a ride na loja aleatória, beleza? Mas o negócio é o seguinte, meus amigos. É, basicamente, o que que rolou? O que aconteceu? Né? É, algumas pessoas comentaram e falaram para mim é, não comprar as Game Pass, porque eu tenho que ser o Pro e mostrar que eu sou o Pro. É, eu não vi ninguém falando para mim comprar. Na verdade, teve gente que falou assim: ah, se você tem dinheiro para gastar aí, compra. É, aí é meio complicado, né? E. Teve outra pessoa, tipo assim, falou: Ah, faz a skin baratinha. Mano, eu vou ver, eu vou pensar. É, eu Depois vou fazer uma enquete no canal e aí eu, meio que a maioria decidir, aí eu, eu vejo. Enfim, mas como eu tava falando, falei pro Tomate do Mate: Vamos fazer uma ride. bora, mano, que não sei o que, ride e tal, e piriri parará. E nessa, é, eu passei ali, na loja aleatória, e girei uma fruta. Né? Falei assim, mano, tô passando aqui Vou girar uma frutinha, vou fazer a fruteles E, cara, olha O que veio Olha o que veio Mano Falei assim, cara, vou pegar Vou lançar pro tomate, né, velho Tipo, mano, veio uma dog na loja Muita, muita sorte, então, mano, vou lançar para ele Por mais que, né, é, talvez Seria melhor a gente comer, comer Não Seria bom, né? Porque agora a gente tá com a Buda, mano. Meu intuito é farmar. Então eu não queria muito perder a Buda nesse momento. Então, tipo assim, falei, cara, vou ver se ele quebra, velho. Vamos vamos, vamos fazer uma boa ação. É. E, mano, tô indo aqui. Ele eu acho que tá me esperando ali na ride, né? Eu já até tinha é, feito as paradas aqui já. É, tinha entrado antes, deixado tudo bonitinho aqui. E agora eu acho que ele já tá aqui. Então, mano, vamos ver. Vamos ver. Tô... Pera aí. Ele tá lá em cima lá. Ô tomate podre, véi! Ô, e aí, maluco? Ô, tomate de, de boa? Não, eu sei. Eu, eu tô ótimo. Ô, Tomate, eu tenho uma dúvida. Ah. Se tomate é fruta e extrato é suco. É basicamente isso, é um suco concentrado, né, mano? E ketchup é o quê? Ih, rapaz. Hum. É, ketchup é meio que um doce, né? <laughs> Mas e aí, tomate? Bora pra ridezinha? Vamos, mano. Tô preparado. Tava ansioso, velho. Já que a minha primeira deu zica, né? Tô ansioso para fazer outra. Mas o tomate aconteceu um negócio, mano. Hum. Eu tava vindo pra cá, né? Porque, né? A gente precisava chegar aqui. E falei assim: ah, mano, tomate tá demorando e tal. Falei, vou lá girar uma fruta aleatória. E, cara, você não acredita no que veio, velho. O, o quê, mano? Eu vou mostrar e não vou falar nada. Nossa, essa é boa, velho. Gostei. Essa é boa. Essa é boa para caramba. Que fruta que é essa? Mano, eu acho que é a Fênix. <laughs> não é a Doug. É a Massa. Ah, a Massa. Ah, tô ligado, mano. Tô ligado. Essa é legal também, velho. Já, já, já tinha... Ah, se, se, se você respondeu é porque você não, não tinha visto. Bah, é... Mano, eu ia comer ela, mas achei melhor. E, ir... cara, é sua. É meu, mano? Presente, aham. Uhum. Putz, mano. Pior é que eu acho que eu não vou querer esse presente não, velho. Por quê? Mano, porque essa daqui eu acho que não é, não é boa pra mim comer no momento, hein, velho? Não, mas guarda, mano, eu não tô te trollando. Você pode ver aí, ó. É a fruta da massa, ó, você pode ver. Não tem nada de trollagem aqui, confia não, em mim. Não, então, é pior, mano. Pior que eu tenho uma dessa no baú. Ah. Aí não vai ter como eu guardar. Ah, então você tá recusando o meu presente. Não, não é que eu tô recusando, entendeu? Eu até queria comer essa fruta aqui, só que o que acontece? Você não tem Pelo outra que... Buda? Não, eu até tenho uma outra Buda, mano. Só que o que aconteceu? A rapaziada falou pra mim não comer porque essa daqui ela é muito difícil pra upar, cara. E eu vou sofrer demais pra upar essa daqui, entendeu? Não que eu não queira comer. Eu estou morrendo de vontade de experimentar outras frutas. Mas eu não tô afim de sofrer, pai. Nossa, beleza então, vou embora. Que isso, Joãozinho. Você não precisa ficar chateado, não, não, já... não, mas, ó, rapaz, eu, não adianta, eu gostaria atrás de muito, mãe. Mas... Não vem atrás de mim. Ah, que isso, Joãozinho. Não, tô, tô triste aqui, ó. Não, mano. Não, eu, eu de verdade eu queria comer ela, mas aí depois vai ficar complicado pra mim upar, né, mano? Ainda eu tô nível 800 ainda, eu tô muito no bom, ainda. Você não tá no bom. Tô, pô, tô. Como é que eu vou upar sem, sem a Buda, velho? Ai, um não, Sofrimento. Não tô conseguindo. Ah, tá pronto aí. Não, eu tô triste aqui chorando no meu cantinho. Não, mano, faz não, não. Porque... Não, esquece, tomate. Você vai ter que arrumar um novo pro agora. Que isso, mano. O cara quer me dar uma e assim do nada pra mim comer. Nível 800. Não, eu aí, você, aí você mata você... o noob. Eu tô dando pra você pelo menos guardar, mas nem assim. Não, ter. então não, mas eu gostaria. Se eu, se eu tivesse o upgrade do baú para guardar duas de cada, mas eu não tenho. Cara, na minha época eu não ganhava tanta fruta. Prote... É, se bem que na minha época não existia. Você sabia que esse negócio de baú começou a existir mais agora? Tipo, na época que eu comecei ah. a jogar, não tinha. Ah, mano, ainda a, bem aí, que criaram, porque, nossa senhora. Aí eu vou te mandar o papo, vou te mandar o papo. Imagina, ah. a gente tá aqui, né? E aí eu tô indo gravar outra coisa e chega um escrito total fruta. Nossa. Aí eu tive aí que entrar era. numa outra conta, deixar essa. Mano, teve, teve conta minha que ficou dois dias segurando a fruta. E, se, e o medo da internet cair ia acontecer qualquer coisa. Não, então. A gente tinha que ficar segurando fruta por horas. Agora, tipo, a gente vai lá guardar no um baú e come depois. É, eu preciso depois comprar esse upgrade aí para guardar duas de cada, porque é bom você fazer as trocas depois, né? É, ótimo, ah, mano, tá bom, então, né? Que, que, que notícia triste, né? Você não quer a Doug? Vou... Ah, mano, <laughs> eu vou ficar não assim ali. não. Ah, não, não, eu tô falando, ah, tipo assim, mano, que bom que você tem, né? Essa que é a verdade, eu tô falando isso brincando, mas agora tipo pelo menos eu também vou ter, entendeu? Ah, bom, tá bom, de Reserva aí pra você bater rolo com a rapaziada depois, fazer umas trocas é sempre bom. E sabe o que é o pior? Que tipo assim, ela é uma das frutas mais caras pra comprar. Ou pra é, despertar, comprar, quer dizer. Pra despertar, né? É. Então. Ela, e ela dá dano, hein? A bicha é ensaboada. Ah, mano, eu tô doido para experimentar novas frutas, Espera. mas não, eu acho não, que eu vou pau não, não. mais um confundi, pouquinho. Confundi, confundir, confundir com a string. Perdão, perdão, perdão. Ela não desperta não. Ela vai vir para despertar. a String que é cara. A dog é que o pr a próxima especulação que vai ser despertada, tá? Confundido, desculpa. Ah, mas é uma boa para quem quiser comer agora e já ir o pano ela, né? É, Aí Na hora que é. sair a atualização é só despertar. É exatamente, exatamente. Mas tá bom, tomate, tá bom, tá bom. Se não quis minha fruta, vai embora. Que isso, mano? Não faz isso não. Ai, ai. Mas, bom, gente, outra coisa que eu queria falar aqui é que, Tomate, teve, teve um cara que comentou no meu vídeo assim: Nossa, a Globo pode contratar o João, velho. Porque é, ele falou que ajudou o Tomate a, a fazer skin. Ué. Porque eu fingi que eu não. Eu, tipo assim, ele falou que eu fingi que eu não tinha lembrado da sua skin. E eu realmente nem tinha lembrado que o Tomate tava com skin. Gente, a gente fez a, a, essa skin, o Tomate tava mais para lá do que para cá. Ah, já era de madrugada, eu tava cansado, mano. E eu nem... Mano, eu tinha totalmente me esquecido que o Tomate tava com skin. Mano, mas ô, eu, eu, eu nem sa... Cara, eu juro para você que eu acho que se eu fizesse uma skin, eu ia manter a cabeça de gelo. Já virou marca registrada? É, nega cabeça de gelo, ó. Um, um, um. Pior que ela é grátis, poderia ter algo mais legal, né? É, na verdade, fazer uma brilhante, que brilha, né, por, por Robux, alguma é. coisa assim que chama mais atenção. Ó, mas fala, você não fica estiloso. Olha, olha de trás, olha isso aqui, mano. Olha de trás, ó. A espadona é. do, do, do Arlong. Não, tá top. Parece o John Snow do, do Roblox. Isso, esse aí eu não conheço. John Neve. <laughs> o John das Neves, esse daí eu não conheço. Bom. Mas, tomate, é, já que você não quis, eu vou guardar lá depois, né? Não vou guardar agora. É porque, né, tá longe, tô com preguiça. <laughs> tô com preguiçoles. Mas, mano, é isso. A, a fruta tá aqui, se um dia caso você precise, né? É uma coisa, é fato, gente. Eu sempre vou priorizar das frutas que eu pegar pro tomate. Porque na minha outra conta já tem. Aqui não é tão prioridade, eu me preocupar comigo, né? É, obviamente que a conta, eu quero acompanhar o tomate, então tipo assim, automaticamente, se eu tenho uma fruta, eu dou a fruta para ele e depois ele consegue essa fruta, ele passa para mim, tipo assim, não tem porquê, entendeu? Então eu não me preocupo, eu prefiro ele ter a primeira experiência de poder comer todas as frutas, de ter um leque de frutas maior para poder a hora que ele quiser trocar, do que eu, porque lá na minha conta, na minha outra, eu tenho muita mano muitas frutas com robux. Então, tipo assim, sempre a prioridade vai ser passar as frutas para ele, para ele poder ter essa experiência. Obviamente que a gente quer upar, que a gente quer ficar mais forte. Obviamente que essa daqui é uma conta que eu tô acompanhando o, o, o Tomate, obviamente, para poder fazer tudo com ele, explicar da melhor forma possível e no final ver se ele vai ser apto a se tornar um pró. Mas até lá ainda tem uma longa jornada. Mas é isso, mano. Dogzinha veio pro bolso. Pegamos uma dog. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Eu não vou comer ela ainda, porque eu vou upar com a Buda. Inclusive, vai ter um negócio que vai rolar logo logo. E aí a gente vai resolver a parada. Mas, meus amigos, é isso. Eu espero imensamente de coração que tenham gostado. Deixa o like, tamo junto e tchau!